Não sei se foi pedra. Deus quiser. Pedrinha pequena, mas é pedra. Mais ou menos protegido aqui nos eucaliptos, mas não é 100%. Voltei na hora. Vou ter voltado um pouquinho antes ainda. Mas no primeiro aviso eu voltei. Cara, aquela turma de moto lá, aqueles caras tão fodidos. Os caras estão, as meninas, né? De CG. Coitados. Tão tomando na cabeça. Saí às 3 de lá e já são 4 horas. Os caras de moto estão tentando voltar aí, coitados. Falta mais um aí. A guria tá vindo a pé, que nem o primeiro. E o cara vem sozinho de moto. Aquilo ali virou um sabão. E aí, tô com medo de cair, né? Ah, isso. Ah. Tá bom então, cara. Compre uma Color Cross, mano.
Tudo bem, senhor? Enfrentando barra? Ah, um pouquinho. É? Quase que eu peguei aquela chuva lá em cima. É? Quase, por pouco. Eu tomei tudo aquela pedreira. Mas aí eu voltei, pra lá caiu umas pedras? Caiu a pedreira. É? Aí eu escutei já um roncado quando eu tava lá no Quiriri. Tem ronco aí. Aí eu vim vindo. Aí quando ia começar a chover com as pedras, eu parei ali embaixo, ali onde o senhor me viu. Uhum. Ali embaixo daqueles eucaliptos, aí não... Não, lá caiu bastante pedra. Pedra grande, sim? É, pedra grande, miúda, bastante. Aqueles motoqueiros foram encaroçados. Eles sofreram, né? Sofreram. De onde que é? Hã? Vai Joinville? Não, Florianópolis. Ah, Florianópolis. Me dá uma volta aí, conhecer. Não, mas é bom, né? É bom, é bonito. Muito bonito. Mais bonito. Amigo, saúde pro senhor. E pro você também. Bom trabalho. Feliz ano novo pro vocês. Pro senhor também, que feliz Deus ano abençoe. Novo. Boa jornada, amém. Obrigado. Feliz. Vamos lá. Bastante área, né, para tocar esse gado todo, né? Ô! Oh. Hã? São Bento?
Acesso do Quiriri depois da tempestade. É a continuação do outro, bom, desse mesmo vídeo. Tenso negócio, velho. Foi tenso. Eu escutei a primeira trovoada. E digo, não, isso aqui vai dar merda. Começou a vir aquela neblina, aquela viração. Pô, a viração tá vindo lá de baixo, né? Nível do mar lá, aquela umidade toda lá de Garuva e da Mata Atlântica, etc e tal, e chega aqui a 1.500 metros de altitude, vai se chocar com frio, vai acontecer alguma coisa. O melhor das hipóteses é despencar uma baita de uma chuva, né? E o provável, e o que eu imaginava, e o que de fato aconteceu, é que ia cair pedra. Aí eu escutei, e foi um aviso só, uma trombeta. Entrei no carro e disparei. Era cravado 3 horas. Eu cheguei, vim andando, vim subir tudo, desci. Sei lá, andei 40 quilômetros, 40 quilômetros, 40 minutos. Para andar 5 quilômetros é isso mesmo, leva 40 minutos. Aí eu cheguei numa porteira onde tinha uns eucaliptos. O eucalipto não cobria tudo, mas protegia bastante. Assim, desci, olhei embaixo do eucalipto, vou me enfiar aqui. Me encostei ali e começou a chover. Fraquinho, aí depois começou a chover mais forte e começou a cair as pedrinhas. Minha sorte, sorte mesmo, é que caiu pouca pedra e pequena, pouca e pequena. E aí acho que caiu, ainda batiu na árvore, depois a queda era menor no carro. Aí eu peguei a manta, aquela mantona lá, já coloquei no capô, que o capô é lugar menos protegido, assim. Beleza. Passei o sufoco, explodiu raio ali do lado. Aí aqueles coitados, eu só pensei naqueles coitados que passaram de moto por mim. Eles pegaram essa chuva toda lá. E aí eu encontrei um senhor ali de cavalo, um senhorzinho. Ele falou que choveu pedra pra caramba lá em cima. Muita pedra, pedra grande. E aquele pessoal de moto pegou essas pedras. Lá não tinham onde se proteger. Não tinha. A proteção deles era o capacete. E tinha. Eram 5 motos, né? 5 CG. 3 estavam de casal, com mulheres, coitadas. Passaram sufoco esse pessoal aí. E a tempestade aumentou, voltou. Nem sei pra onde que eu vou. Esse gramadinho aqui.
previdência, né? O cara tem que ser... Eu acho que tem que ser precavido e tem que ter uma prudência. E... Aí, claro, não podia deixar de lembrar daquela chuva de pedra lá do Campo dos Padres, lá. Meu Deus do céu. Espraiado lá. Que eu vim correndo que nem um louco. Que nem um louco no meio daquelas pedras. Tudo solto do caminho. E entro com tudo na invernada. Um barracão daqueles de invernada. Tava dois senhorzinhos ali. Nem entenderam nada, só vi aquele cara entrando esbaforido, assim, eu corri, eu acho que uns 500 metros, já com aquela chuva, e a hora que eu entrei no barracão, cara, começou a cair pedra tamanho de limão taiti, não daqueles grandão não, mas limão, grande, pedra pra machucar, pedra pra arrebentar os cornos. Veio de oeste. E bateu. Bom, é o choque de uma frente, de uma quente com uma fria, né? Do Guga Caga.